Lindomar de Oliveira Barreiro, subtenente da Polícia Militar do Distrito Federal, coordenador do Grupo de Teatro Rodovia da Polícia Militar do Distrito Federal. O que o 7 de setembro representa para você? 7 de setembro tem representado para a Polícia Militar do Distrito Federal, principalmente ao Centro de Polícia Comunitária e Direitos Humanos, através do Grupo Teatro Rodovia, Proerd, Lobo Guará e Edux, um evento de cunho social, de cunho cultural. Representa para a gente também um momento para a gente divulgar em âmbito nacional e mundial os programas sociais que a Polícia Militar do Distrito Federal vem desenvolvendo no âmbito de Distrito Federal e até mesmo fora do país. Educação para o trânsito, educação e prevenção contra as drogas e educação para o meio ambiente.